Romero, até porque, pelo que você falou, que você não se esconde nas horas boas, nas horas ruins, você não desiste nunca, você é a cara da torcida dentro de campo e você é o maior artilheiro da história da Arena e artilheiro. Por tudo isso, você se considera um ídolo do Corinthians? Cara, como falei, eu sou mais um jogador que gosta muito do clube. Eu gosto muito do clube, como falei, me apaixonei em 2014 quando cheguei aqui, pela torcida que tem. Eu já assisti ao jogo do Corinthians, em várias entrevistas já falei isso, mas dia a dia eu estou querendo me bater recordes aqui, já vários já tenho aqui dentro do Corinthians. E o torcedor que fala isso, se sou ídolo ou não, é o torcedor que vai decidir isso. Eu não sou o cara mais de trabalho, que quando o Corinthians precisa, eu estou aí para ajudar. Sempre vai ser desse jeito, eu nunca vou me esconder, sempre vou dar a cara para a torcida, pelo clube, pelos meus companheiros, que hoje em dia eu sou com fã, sou um cara mais velho, né, do elenco. E a nossa responsabilidade é dar a cara sempre e assumir a nossa responsabilidade. Hoje a gente assumiu e vai continuar. É ídolo pra mim, Silvio Romualdo. Eu perguntei porque eu queria falar pra ele. É ídolo, sim. Pra mim, Romero é ídolo e é muito ídolo do Corinthians. Tem que entrar, quando ele parar de jogar, naquelas bandeirinhas lá da pavilhão. Tem que entrar naquelas bandeirinhas de aniversário do Corinthians. Pra mim é ídolo, e pra você? Não, é ídolo, é uma questão muito pessoal, né? Ele é ídolo, sim, pra muitos torcedores. Não é meu ídolo, eu tenho outros ídolos, porque eu sou de outra geração. Então eu mantenho, eu preservo meus ídolos da minha geração. Mas é assim, por tudo que ele tem feito, o artilheiro da Arena, o artilheiro da Neoquímica Arena. Estopim. É um cara que... Perdão, é um cara que jamais... Se teve lá uma vez, o próprio Vessone contou que quando ele estava lá afastado, ele ia treinar, inclusive, de domingo. Né? Então, ele nunca... A carreira dele, aquele ex-dirigente lá, o Inominável, tentou jogar ele contra a torcida. Aquela questão, ó, o que é combinado não é caro. Ele estava brigando por algo que ele entendia que tinha sido acertado e não foi cumprido. Né? Ficou meses afastado, né? Quanto tempo ele ficou de fora? Seis meses, mais ou menos, afastado. 6 meses, mas nunca deixou de treinar. Treinou, mesmo separado, afastado. Mas ia treinar, inclusive, e dormir quando tinha jogo. Então, é um cara que... não é um craque, não é um cara com recursos, tantos atributos técnicos. Não, mas aqui, Rivelino é ídolo, salvou. Mas o Wilson Mano também é, Birubiru também é, entendeu? Então, ele tá Rivelino é ídolo, não é meu ídolo, mas é ídolo. Não, mas isso que eu tô falando. Tô falando, tem ídolo craque, mas tem ídolo brigador, ídolo, tem ídolo lutador. Ezequiel. O Romero entra nessas. Ezequiel e tantos outros aí. Então, assim, e por não se esconder assim... também, né? Ah. Eu. Romero e Guilo. Galera, e aí? Galera, Romero é ídolo ou não é ídolo? Escrevam aí pra vocês no chat. Pra vocês, o Romero é ídolo ou o Romero não é ídolo? Romero se resume a isso, os humilhados serão exaltados, Beto Corsi, o Carlos Romão, o Charles me lembrou o Wilson Mano, Wesley Araújo, 114 bandeiras, você ainda confunde nosso nome, ajuda nós, pô, desculpa, eu ia falar da Estopim, falei da Pavilhão, desculpa, pessoal da Estopim, Guilherme Dosto, mas cara ruim tem que treinar mesmo, Mauro Mariano, Romero é nosso talismã da nova geração, assim como foi Tupanzinho, Elton Gomes, ídolo. Fábio Scioff, sim. Vinícius Carvalho, ídolo. Ultra Seven, sim. Gustavo Moura, sim. Otávio Fraga, sim. Vitória Sabino, não. Gleison Motovlog, pra mim, muito. Leandro Mendonça, você tem memória curta? Ele salvou o ano passado. Salvou mesmo o ano passado. Edmar Fernandes, ídolo. Vini Giovanelli, Deus Mero, ídolo. Galera, voltando aqui. Cara, nome de cantor esse cara, mas toda vez que eu... A maioria aqui fala que o Romero é muito ídolo, mas é de tempos também, né? Tem um dia que ele joga mal, daí não é. Tem dia que ele joga bem, vamos ver quando ele parar, né? Quando ele parar, a gente vai saber. Mas pra mim ele é sim, por tudo que ele representou no passado e por tudo que ele representa hoje.